Ó, dá pra recuar aqui. Eu acho muito pai a bagaça do. Da Maravilha, cara. Você Ah, tá faz pegando o parte jogo, vai lá e do mete Wayne, né? Maravilha e Sempre foda-se. fez. Recuar. Cara, eles teriam ganhado com certeza. Tava gigante os outros caras, Olha lá, não vieram pra cima agora. Sobrevivi, Zang. velho. A minha maravilha que eles passaram direto é que tava na muralha da China, velho. Aí os caras só passou. Follow Dowie. Acho que hoje em dia ninguém mais cai nesse problema não, porque, né? Todo mundo já conhece essa maravilha. Eu não lembro de metade, porque, né? Faz tempo que eu Eu joguei. também não. Nem jogando eu lembrava. Então, só lembro que eu tava me divertindo muito jogando de Rússia, que é mó legal. Eu tentava jogar com os mongóis, não conseguia. Passou promoção, eu pego. Deve ter promoção agora no final de setembro, de outono, sei lá. Oi, Cleitão. Eu acho que sim. É esse mesmo aí, o Portão da Grande Muralha. O sobre o brilho de Morslieb. Não, arriscar enfrentar a ira. Pesquisada. Rito do despertar, emboscada revelada. Tá, eu estou com alguns problemas aqui, né? Bem-vindo ao time. Um deles é com esses caras daqui que estão passando reto aqui, ó. Olha, eu morrendo, que eu não lembro onde estão os esquemas que estão aqui. Ah, não, de boa. Oh, meu Deus. Não é hoje que eu vou enfrentar uma bomba atômica, uff. Já que já vou fazer isso, vamos fazer isso daqui. E vamos meter o pé pra cá, porque aqui vai dar ruim. Talvez eu tenha roubado um berrante da caça selvagem do Skaven, que roubou de um elfo, provavelmente. Aí sim, hein? Alguém sabe um remédio top pra calvície? Ih, rapaz, você tá falando no meu Cabelo. chat isso. Cara, se eu soubesse, eu já tinha com certeza feito alguma coisa, velho. Mas Cabelo, eu pô. não sei. Mas eu não sei não, velho. Runelord. Pô, a vitória cerrada está de sacanagem, hein, jogo. Cara, no meu chat vem falar isso, cara. Aí é sacanagem. Minoxidil? Cara, não funcionou pra mim não, velho. É, o cara é calvo até na barba, ele é quem mais deseja. Ô, louco, não precisa humilhar também, né? Cara, pior que eu sou calvo na barba mesmo, aqui, ó. Olha isso aqui, ó. Também sofro desse mal, né? Eu tenho um talho no meio aqui, ó, da cara. O cara é calvo até na barba, é foda, hein? Mas é verdade, vou fazer o quê? Vou colocar aqui uma defesa. Será que o Rude tá construindo defesa ainda? Aqui eu não tenho muito o que fazer. Diamante. Por tão pouquinho no alcance. Tá, vamos colocar dinheiro que a gente precisa de grana. Senhor, Torek tá onde? Caramba, que o Torek tá fazendo ali, velho? Tá, tinha que pegar esses caras aqui e voltar depois. Vamos vir pelas profundezas. Aqui eu aguento com esses caras de boa. Ponto de habilidade no cara que não tem habilidade. O que você acha disso, Zang? Ah, é, estava com esse problema ainda. Tô ainda. Achei esse Félix passando aqui do nada. Pois então, cara. Você tá mandando ele Eu fazer a tô. missão lá? Ele tá vindo pra cá, ó. Justo. Nossa, eu Acho que foi tomei todo ele na mundo. tarraqueta aqui, hein? Mas é uma pequena chance de você ficar broxa. Ficar calvo e broxa ao mesmo tempo é foda. É complicado, né? Oh, mas o. Kislev. O Minoxidil não faz isso, não, velho. Quem faz isso é Finasterida.
Ah, deve vir, Ifrit, a facção dos índios, velho. Tem muita facção pra lançar ainda no 4, velho. Tem pouquíssimas. Quem você tá atacando? Muitos arqueiros. Acho que. Ah, recua. Isso aí dá bom. Vai pegar o povoado. Foda-se. Acredito que o mesmo estúdio do Remaster do 2 está fazendo 4, né? Se for, fica tranquilo. É, eu tô tranquilo, é. Os caras vão ficar arrebentando tudo, né? É. Calma, Hellen. Daqui um turno tem um exército pronto pra mandar pra te ajudar. Pior que perdi duas cidades, nenhuma paulada só. Ah, mas é que você tinha acabado de pegar as cidades aí, né? Então, nem tá evoluído. Mas você sabe que isso entra no livro, né? Ah, sim, com certeza. Mas significa que você vai ganhar mais matador. Sim. O jeito é usar peruca. É, peruca até vai. Agora eu quero ver peruca pra barba, né? Declarou guerra, elfo. Oh, agora vamos colar uns bombril na cara aqui. Cara, um bombril vai, hein? Vamos, tá, já lavar a louça. Já aproveita e lava, né? Bem de manhã. Tá, o Sinho tá aqui. Os caras tão vindo direto pra minha capital, velho. Tem até corajosa aqui, já luto. E o pior é que com esse exército aqui, se duvidar, ele cata a capital ainda, hein? Não, porque tem muralha. Tá, e te garra em marcha, passando do meu lado. Tentador, hein? Mas vou ficar mais um turno repondo aqui. Ele mostra as montanhas? Que montanha? Tem várias, você vai ter que ser mais específico. The axe thirsts for war by the Crutch Bearer's will. Tá, vou ter que bater nesse cara aqui, né? Aproveitar que eles não pegaram nada aqui. It shall be done. Falou, Gaminão, boa noite, obrigado pela presença. Cara, tem muita coisa, velho. E a torre negra eu vou ter que upar também. Eu vou esperar um pouco pra upar todos esses lugares. Vamos ocupar. Tá, aqui em Karakizorn eu vou recrutar um novo senhor. Vai ser um Senhor das Runas com o Rijo. Certo. Vou colocar aqui em você, meu amigo. Vou ter que colocar uma porrada de regimento renomado aqui pra poder aguentar, hein? Vou colocar um ferro nele. Você morreu, senhora. Ih, não posso colocar o ferro nele. Ah. Sete turnos. Tá, vamos colocar o que dá aqui, recrutar todos esses regimentos aqui desses caras. Nossa, vou gastar muita grana. Gastar, velho, morto não gasta. Tem que proteger minha capital, né? Aqui eu azedei, cara, aqui eu vou me lascar aqui, ó. Calma, o pastor tá descendo aí, velho. Tem presença força militar ali ainda. Eu azedei aqui. Tá. Perdi tudo minhas cidades de recruta. Pra recrutar pessoas. Poxa, todas? Como assim? É, tava tudo aqui, ó.
Putz grila, bicho. Putz grila é um negócio muito velho. Puxa aí pelo... É suprimento aí, sei lá. Só tem uma batalha pra fazer aqui, velho. Então fazemos. Sinceramente, nem que jogo quer que eu lute isso aqui, mas enfim. Sabe o que ele quer que você lute? Porque o nome do jogo é Total Guerra. Entrar na equipe. Fala, Zé Furon, beleza? Você que mandou lá no YouTube aquele bagulho dos anões? Mas eu tô sofrendo agora, cara. Vai pegar um spoiler aqui, né? É, no meu YouTube tava lá o pessoal falando: Zé, cadê a campanha dos anões, velho? Nunca mais postou. Nunca mais joguei, né? E o Zang, você que curte Total War, o Zang joga 24/7. Calúnias. Nunca joguei esse jogo. Qual jogo? Esse aqui. Nem sei o nome. Ah, esse jogo aqui é Total Guerra o nome. Deixa eu passar esse carinha aqui, esse daqui... Quer que eu traduza ele pra você, na verdade? Traduz aí, por favor. É... Guerra Total. Ah, tá. Ficou mais claro agora. Ficou melhor? Ó, o lado mais de boa de atacar é aqui, ó. Só tem as torres do cantinho ali e é uma linha reta pra artilharia. Zang, o Zephyron falou aqui. Eu queria jogar esse game com 8 jogadores, mas é muito difícil de arrumar. É muito difícil de jogar. Eu conto ou você conta? Essa campanha aqui era pra estar com 8 anões. Não tem como não, cara. Dá muito desync. Tá, deixa eu puxar a catapulta aqui pra esse cantinho então. Taca aqui, ó. Ah, eu vou jogar ela pro ladinho. Aqui, caceta. Aí. Você quer que eu ataque aquela região dali? É, ou vem na mesma aqui, mas de boa, por favor. Victarion, obrigado pelo follow, seja bem-vindo. Pronto? Ah. Vamos pela mesma então. Então vamos. Ah, esse aqui é pra te passar também, pra você ter uma martela ali. Move! Fight! Vamos pelo esse cantinho aqui que tem uns maus elementos ali, velho. Acho que você errou um pouquinho ali, hein? Zendário. Zang, eu não quero desculpas, quero resultados. Justo? Não, que eles andaram. Já falei, Zang, não quero desculpas. Esse girocóptero que eu te dei, ele é anti-grande, viu? Tem um scroll ali. Uhum. Eu vou tacar a bomba primeiro nos caras. Gornfang Cavalry! Gornfang Cavalry! Ai ai, estão me atirando! Cara, vou tirar esses caras daqui que tá mais de boa. Muitos arqueiros. Morram, trolls. Precisão mais 60, carga de habilidade. Tá. Portão destruído. Vá, girocóptero, vá. Mate. Cara, o troll vai vazar demais, hein? Não quer deixar os besteiros fazer umas coisas aí? Umas coisas aonde? Aqui? Ó, oh, minha catapulta indo pra cima. E olha que eu usei o guard nela, hein? Porra! Go!
buff nesse rapaz aqui. Os caras magam na cavalaria de anões grandes. O que você está fazendo, soldados? Vão pela muralha, por favor. Não precisa subir para descer. Que gêmeos do crime. Kazukan. Nossa, não consigo entender por que, que o jogo pediu pra você lutar essa daqui. Pra aquecer. Foi um massacre. Só pra dar aquela aquecida básica. Matadores, pega esse rapazinho aqui. Seria muito bom a gente pegar isso aqui, ó. Sem pressa. Tô mandando o giro lá. Acho que ele tá acertando a construção, então ele tá acertando a gente. Tá, então eu tô voltando. Ó, quem tá aqui? Tô avançando com a catapulta aqui pra pegar essa linha reta maravilhosa. Aí, deixa eu escolar, minerador. Trollaram demais, eu vi isso. Aí, os caras vêm pra cá e eles pararam e atiraram. E matou um monte ali, né? De pedra não leva dano desse girocóptero. Ele é bem resistente. Esse matador vai morrer, velho. Eu mandei andar. Matadores não morrem. É só ficar de boinha que eles vão virar a curva direto pra tentar descarregar a munição. Tem mais precisão pra todo mundo aí. Acabou a munição. Deve ter munição pra alguém? O giro bombardeiro aí. Qual? Cadê? O Martão deles? Tá voltando pra cá. Tá, dei munição pra ele. Go! Put those dwarven legs! Strike out! Exactly, X! Viu a artilharia? Tá chegar. A minha tá disparando aí nesse cara. Fiquei sem munição também. Ah,
Tem munição pro cara que não usa munição. Errei o xerocopo. Giro bombardeiro, não faça isso. Mas bem que vai aparecer, você tem uma bomba ainda. A última. Boa. Metade da vida. Não chega, né? Não. Esse catapulto só funciona ali atrás. Agora que não tem mais ninguém pra espetar, tem esses rapazes aqui, mas... Tá vendo um carinha ali, ó, virando a curva ali, ó. Uhum. Esse golpe tá pro lado de fora da guarnição. Acabou. Acabou os cara doce. Deixa eu matar esse goblin aqui que ele tá do lado de fora da cidade. Qual goblin? Esse daqui. Ah, sim. Minhoca. Minhoca, uhaha. Vem procurando Nemo? Meu Deus. Você não lembra dessa cena? Porra. Não. Ele entra lá pro aquário do dentista. Qual que é o seu nome? Ah, meu nome é Nemo. Ele, não, aqui não vai funcionar, seu nome agora é Minhoca. Aí os caras, Minhoca, uá! Ué. cara, totalmente... É, com asco, né? É elfo, né? Compreensível. Os caras têm cidade ainda. Então, tá bom. É. Vou mexer o saco desses caras, acho que vou deixar eles só... Ah, vitória pica. Nossa, morre todo mundo, cara. Meu Jorel. Não tá fácil a vida do Hel. Deixa eu dar uma analisada aqui só, Zang. À vontade, velho. Cara, eles têm eles têm... Deixa eu ver aqui. Eu quero ver o mapa. Eu tenho canhão... Eu tenho muita artilharia, cara. Eu acho que dá, Zang, você confia? Não sei, não tô vendo nada. Então você falou que você confia. Se você falou que você não tá vendo nada, você confia. Eu confio, vamos. Ixi. Você falou que confiava, Zang. Rapaz. Eles não vêm pra fora, né? É, só que não posso demorar pra invadir, né? É. Sanduíche, ishi. Ou tudo junto. Tá, vamos ver aqui. Sei lá, bicho. Três torres, todos eles. É, tentar pegar esses dois pontos aqui, ó. E é o jeito, né? É um começo. É um começo. Deixa eu passar pra você. Vou passar estes daqui. Este daqui. O... Você. Um, dois, três,
4, 5. Vou colocar 6 e uma lança setas. Tem muita artilharia nesse exército aqui, tá? Ok, vamos lá ver o que dá pra fazer com isso aqui. É só o canhão órgão aqui que vai ficar meio ruim, né? Depende de onde tiver os monstros deles. Vou colocar ele na frente que eu vou avançar aqui. Vocês ficam pra cá. Aqui eu tenho o bastão proibido. Caça o inimigo e reagrupar. Tá. Vamos lá. Oi, tem esses caras aqui que estão mexendo também. Fiquei com um ferronete só. Tá com um aí, né? Boa noite. Tô com o quê? Um ferronete. Ah, não. Vou passar um pra você. Iron Drakes! Vambora. Move! I am the ranking lord! Move to attack! Tá, localizar onde está o astro gigante. Iron Drakes! Não achei ainda. Também não. Achei isso em guerra. Tacaram um bagulho em mim aqui. As flash? Não. Tá assim, catapulta aí? Lança setas. Tá, vou jogar uma catapulta aí pra cuidar um pouco desses arqueiros. Não consegue chegar perto. Aqui ó, esfinge aqui. Ah, beleza, o cara é um astro gigante. Colocar o canhão na boca dela. Iron Drakes! Chickens! Hook those dwarf and legs! They have robbed us! Slay everything without a pain! Aqui ficou horrível também. Eita, derreteu. Quem derreteu? Guarda a tumba. Ai, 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 os caras pegando fogo amigo aqui, hein? Eu não tô vendo ela. Ela mais pra frente. Aqui
deu ruim. Taca fogo nessa desgraça. O melhor remédio pra qualquer coisa. Sim. Como é que tá com essa puta aí? Achei o lança por dele, o lança crânio. Ready to strike! Sai, Xabich, larga! Vencemos. Rage fast! Come on them! For the High King! Targets, Lord! Plow through! Drain them! Nothing can stop us! Move now! Come on them! Concentrado aqui, hein? Tá o quê? Concentrado. Tá aqui, ó. Nossa, o cara ainda pior lugar pra você. For the ancestors! Kazukan, Kazukan, ha! Tem que dar uma volta pra chegar aí. Pior que eu tenho que tentar chegar com os... Tô tentando chegar com o canhão pra dar umas canhãozadas nele, mas ele é forte contra o canhão. Iron Drakes! We demand blood! Aleia's blessing on us!
try everything without a beard! Caraca, o bicho tá barricado nesse ponto meio. Acabou. Ready! Range far, range fast! Attack the Urks! Moving out! It is an order! Nothing can stop us! Come on! Yeah. Go! Galera. Move now! Miners! Attack! The runes are cast! Scuff! Senhor inimigo, está ferido. Seu monte de ossos. Comiu de vida. Já era. Seu monte de ossos é boa. Boa. Boa, nunca critiquei, hein? De fato é areia, né? Sim. Faz sentido pra você? Lógico. Para mim também. Castro Humanos, o nome da arma que eu peguei. Possibilita ataques de de magia. Aquele copo dos elfos nobres já não tava mais aguentando, aí, então, sinto te dizer, mas esse aqui vai muito maior que aquele. Isso aqui vai muito pior, cara. Mas só pro cara lembrar... Tá, fúria. Master of Runecraft. É que não ia atacar ele agora. Você. My axe thirsts for war. Time to slay oathbreakers. Summon me if you dare. Summon me if you dare. Tá, mais armadura. Pela lente dela acho interessante, né? Mas eu queria vir pra cá, ó. Relâmpago. Desgaste, taxa de posição de baixas. Vamos pra barba pura. Cara, eu quero expulsar esse cara daqui. Ele não tem ponto, velho. Você não tem ponto, meu amigo. Não tem. Para que você não tem isso. Tá, vou recrutar um novo senhor aqui. A noite do carro deve estar longe ainda, Torão. Vamos recrutar aliado, né? Já que os aliados estão aí pra isso, certo? Ah, a gente tenta, né? Caramba, Zangs, tem muita coisa, velho. Cara, o Zang tem muita coisa. Eu sou. Tô sendo carregado mesmo, Zang. Cara, é mais que a obrigação do rei de fornecer exércitos pra você em caso de necessidade. É muita coisa, véi. Tá, vou pegar ferronetes também no próximo turno. É feriado, normalmente não tem nada a ver pras DLCs dele, então. Nunca foi atrelado a feriado, as DLCs do Warhammer. Eles já não postaram aquele calendário lá, né? Então vai ser que lá. Tá, aqui eu vou me lascar. Eu acho que eu vou perder esse cara aqui já. Aqui eu tô recrutando. Aqui dava pra gente tentar upar essa torre aqui, mas eu não vou. Tá. O próximo patch vai ser mês que vem, é o patch 2.2. Que vai vir regimento nomado, mais um e... Vamos lá. Correções. Acho que eu vou perder aqui no Vrangni Cria Mortes. Coloquei um pelas... E Zalming, o que você quer, velho? Acordo comercial. Complicou seu capital ali, cara, que Zorn, velho. Você viu ali? É. É, vou lutar ali e vou lutar aqui também na, do lado de Resecra. Perto da... Agora vamos ver onde é que vamos lutar. Não. Não quiseram me bater aqui, não. Eu acho que eles fizeram emboscada na sua frente aí. Pode ser.
Ah, o Franz não quer linhas de defesa. Não, tô falando até lá do lado do. Do outro lado do, da montanha. Em Libaras. Cara, juntaram 3 exércitos aqui, cara. Eu fui sanduichado, na verdade, né? É, brigar com o Rei da Tumba já é chato. Brigar com 2. Acho que é aqui, cara que deu. Ah, tá. Mas confia, Zang, que vai dar tudo certo. Cara, é um rato aqui? Eu vou mostrar um negócio pra você e você me fala se é um rato ou não. Deixa eu ver. Tá. Ah, não. Cara, ah, é uma aranha, é uma aranha. Esquece. Aonde? Aqui, ó. Dentro desse negócio aqui. É uma aranha, pô. É, eu vi de longe pra aparecer um ratinho. Emboscadas niveladas. Despertar. Nossa, velho, que tentação esse aqui, juro, faz isso comigo. Esse cara me põe uma caravana na minha frente, velho. Eu sei que se eu atacasse eu ganho 30 mil de spoiler. Cara, olha esses elfos me raidando aqui. Ih, eles estão com um monte de patrulheiro aqui. Guarda da clareira. Como se não bastasse, né? Cura resolvido. Tá, preciso recrutar coisa aqui. Tá, Ferronita, eu consigo. Vamos otimizar isso daqui. 2 desse. É, o exército do Henrique tá bem fraco até, velho. Acho que dá pra encarar. O problema é só o Henrique. Melhor que eu falei isso, aí eu cliquei nele e falou: realmente uma ideia risonha. Filho da puta. Ih, caralho, o Wicked. Ah, não, mano. Você não fez isso, Wicked. Maldito, maldito, velho. Podia ter atacado no turno anterior mesmo. Tá, tive que voltar pra lá, vamos recuperar um pouco essas coisas aqui. Tô mandando aí meu exército pra ajudar, hein? Onde que você quer que eu mande? Cara, aqui Kemri. Nessa região aqui. Aqui que tá me enchendo o saco, ó. Mas tá muito longe pra você, né? Não, eu vou demorar pra chegar, mas um momento eu chego. Eu tô com 2 exércitos ali, eu acho que eles não passam mais. Não. Oi? Tô indo pra Lame, onde você marcou aí. Tá bom. É, ali eu tô com defesa. Quer dizer, Lâmina não tem nem guarnição, cara. 4 turnos até lá, eles vão construir essa jossa. Eles vão atacar. Vamos de mais um exército agora pra brigar com o vampiro. Esse aí dá pra encarar o Henrique, né? Derrota corajosa. Cara, eu não confio isso aqui não. Tem muito matador pra matar esse dragão dele, velho. Então confia, pô. Vambora. Não é possível que ele matar tudo isso aqui, velho. Só tem tá, arqueiro. Tá, Zang, azedou, hein? Não dou nada, só tem arqueiro lá. Eu também acho não. Mas você não tem. É, os patrulheiros não são bons contra ele, né? É bom, perfurante, tira bloqueio de projétil. O patrulheiro? Uhum. Vamos lá, hein? O objetivo é circundar os caras e pegar os arqueiros. Zang, confia em mim, cara. Vou te fornecer aqui essa galera aqui. Se o Ink pousar em um lugar, mata 2 dele. Ok. Deixa eu botar todo mundo no grupo. Esse aqui já tem vídeo de vanguarda, vou deixar lá na frente pra chegar chegando, lá atrás, lá. Vocês também. Você coloca os caras também lá em cima? Minerador e patrulheiro tem. Uhum.
facilitado a gente chegar por trás. Cara, eu consigo só por aqui, velho. Tá bom. Eu vou avançar aqui reto e seja o que... É capaz do Ink ir pro seu lado primeiro. Eu também acho. Vou deixar esse patrulheiro aqui que ele tira a resistência a ataques à distância. Aí dá pra focar o projétil nele. The clans unite for the Karazankor. For the Karazankor. Jairo, Copter. 7k de vida só, relaxa. Pronto. Sim, senhor, senhor. Tentar atrair o bichinho agora. Mandar o Jurocopter atacar ele já. Zigzag para a vitória. Eles estão movimentando ainda. Zigzag para a vitória. Agora não estão mais. Qualquer coisa volta para os matadores e pousa lá, velho. Tá botando um postazinho. Tá, tirei a chance de bloquear o projétil dele. Mandando matadores pra aí. Cara, os matadores. O minerador pode mandar nos arqueiros, velho. Deixa eu pegar. Patrulheiros se lascaram, hein? Não vou mentir. Ai. É melee, eles não brigam mesmo, não, velho. Corre, arqueirinho, corre! Strike out! Axes out! Slayers! Valeia, bless our aim! On the way! Strike out! Miners! Drain everything! Slayers! I! Let the vengeance begin! It's about time! Já era, hein? Ready to strike! Tá caindo, bebê. Tá fugindo. Ready, ancestors! Slayers! For the ancestor gods! For the High King! Vai fugir. Slayers! Scar! For Mountain and Falls! Fugiu. Slayers! Move! Nossa, o cara aqui. Vengeance! This group must be satisfied! Attack the Ash! Darrow, Captain! Cash wound! Move to attack! Withdraw! Yes! Range firepower! Ready! War of Vengeance! Move to attack! From the High King! Pra cá, patrulheiros! Slayers! If we get caught, let him! Vengeance! For the Ancestor Gods! O senhor vai estar pra onde? Ah, mas ele aguenta. Mandei um bagulho ali pra tentar ajudar. Vamos lá do outro lado também. Clans unite! Fight!
Attack the axe! For the ancestors! Dwarf warriors! Off we go! Oh, those dwarven legs! Tem dois, é fora. Fast, for the ancestor gods! Attack the axe! Machadinho neles, patrulheiros. Catapimba. Catapimba. Corre, foi tudo quase. Ah, fugiu. Cara, levar uma machadada dessa deve doer, velho. Mais uma flecha. Sim. Vou achar aquele desavisado aqui no meio. Vai apanhar. Matar o que der aí que eles não estão em marcha. Harry Maguire é melhor que o Neymar? Quem? Harry Maguire, qual é a fusão do Harry Potter com o Neymar? Pois é. Oh, Tom Maguire, Neymar. Com Toby. Não entendi, foi nada, Clayton. Acelerar aqui a bagaça. GG. Olha lá, teu girocóptero ainda tá na ativa. Ah, enquanto tiver no mapa, tiver munição. Uhum, tô mandando meu também. Não entendeu, não entendi não, Cleiton. Ele perguntou não entendeu e eu ia falar não entendeu. Nossa, pegou uns. Ó, pegou três ali. Boa, boa, boa. Sei lá, velho. Cara, eu acho que... Ah, deve ser alto, velho. Sobrou só um Ink e dois heróis. Summon me if you dare. Uns 10 ossos quebrados, tá de boa. Ele tá suportando 10 ossinhos quebrados já. Eu alcanço ele de novo. Tá, vou pô, perdão não virar não, é brincadeira. Embaixo. Vai lutar de novo? Ah, não. Não, só perdi um guerreiro, não. E eu roubei a armadura dele. Aí sim. Está pelado agora. O que tem a dizer a sua defesa, Henrique? Me dê essa armadura de Caledor. Imediatamente. Tá, aqui não tem defesa. Aqui conquistei tem... a minha. Mas eu vou publicar. Eu vou publicar o que eu tô pensando, publicar, que eu tô pensando no trabalho, aí, velho. Isso tá de férias. Ah, eu não tenho, né, cara? Tá trabalhando hoje, ainda. Vai ganhar dia extra por isso? Claro que não. Fazem. Tá, eu não posso deixar esse cara recrutar aqui não, velho. Mas o sim, o anão, tá lascado. Vengeful Rune Lord! Vengeful Rune Lord! Nossa, eu tenho tantas possibilidades aqui. De o quê? De me lascar. Ah, é bom demais, né? Tá, eu tô com 200 coisinhas aqui, deixa eu fazer o Priest. Grimnir's axe thirsts. Grimnir's axe thirsts.
É, aqui a gente tá com muita coisa. Runa do Santuário. Tranquilo, Fortune. Levemente triste, porque amanhã tem que trabalhar ainda, mas... é fora isso, tudo certo. Posso fazer armadura, tá. Matador? Eu preciso bater nesses caras aqui, mas eu acho que eu não consigo, velho. Muita guarda da tumba. Armadura do Prospector. Barba Ferro dá o que esse set? Eu preciso de obsidiana, nossa, velho. Caneco da Velha Guarda. Bom. Generaçãozinha de leves. Eu tive que colocar... fiz mais um priest aqui, porque senão não ia dar não. Colocar pra... você, Alcaide. Tô pensando se eu ataco aqui ou não, cara. Mas o Sinho tá muito estourado, velho. Eu precisava... acho que não. Cara, pior que eles conseguem recrutar muita tropa, né? É porque eles não gastam nada e recrutam pelo global ao mesmo tempo que recrutam pelo local. Pois então... ok, me dê uma dica. Uma dica não, né? Uma opinião. O que, que você acha? Consigo atacar aqui Cambrian ou não? O exército do Sinho. Machucado, acho que não. Tá difícil ali, né, cara? Level 5. Então ele vai estar forte. É. Vamos esperar um pouco ali, né? Você viu o que aconteceu aqui, ó? Onde? O Ikt pulou do outro lado pra cá. Nossa. O que será que ele vai fazer aí, cara? Ah, ia atormentar, né? Tá, eu não tenho muito o que fazer aqui. Aqui eu tô recrutando, lá embaixo eu tô recrutando. Os elfos vão pegar essa cidade aqui, eu acho. Mas vão ter que lutar bastante. Quer dizer, tá 20, né? Esses elfos desgraçados também. Sei lá, cara. É que também eu deveria ter voltado com o líder da facção que tá lá na esquerda. Ele tá lá batendo em todo mundo. Daqui a pouco você vai puxar mais uma briga de rei da tumba ali, velho. O servo de Nagash. Uhum. Mas ele não vai me atacar ali agora. Eu tenho tratado de acordo Volkmar com ele. Aliança de defesa, né? É, esse Volkmar tá com bastante cidade ali no canto e tá brigando com eles também. Uhum. Uma ajudinha pra você. Sim. Passar esse aqui e salvar já? Você quem sabe. É meia-noite. Eu estou de férias. Hoje é por sua conta. Aí é foda, o cara jogou a responsabilidade pra mim. É. E só porque eu falei que o cara não ia me atacar. Pacto na agressão. Aí você tá de sacanagem também, né, cara? Eu recusei. Fazer mais um, vai. Bora. Renda gerada por Minas. É, mas o Nagash nem vai aparecer naquela facção lá, né, Fortune? Quando lançar o mod. E vem por outro. Tecnologia pesquisada. Chegada dos refugiados. Controle menos 10. Custo de recrutamento menos 40% pra craque Azaghal lá em cima. Só que aqui não tem nada pra recrutar. Não tem nem tropa pra recrutar ali.
Tá, esse outro aqui precisava também de um priest, hein? Summon me if you dare. My axe thirsts for more. Armadura mais 20. Nossa, por um tequinho não alcançou ele, brincou. Vamos colocar ele na balada nesse cara. Mas olha o exército do Ichigara, meu amigo. Que bosta de exército. The axe thirsts for war. Let us be about this. Quando ele é sempre bom ter um. E renda gerada, tá. Tá forte o exército do cara? Nada, só esse que é escravo. Nossa, um turno, os caras recrutaram 8 exércitos, cara. 8 tropas. O equipamento global deve estar, o local deve estar altíssimo. Tá, eu não alcanço lá. Cara, tô dando a volta aqui, se pá, hein. Vou pegar o olho de pantera aqui. É, os caras estão se batendo. Okay, de defesa. By the king's command. Vou pegar andarilho pra você. Ready. Veterano calejado. Tá, eu precisava saber onde é que esses caras estão. Tá, antes de upar todos esses caras aqui, eu preciso concretar tropa. Posso pegar matador. Rumo global. Ou aliado, na verdade. Vou pegar aliado aqui do Zang, esses caras. Pego 4 desse, depois eu venho. Pego vontade, desses aqui do Zang. Aqui em cima. Mais um turno a gente vai ter um pouco de defesa. Vou recrutar o que dá pra recrutar aqui, né? Fazer o quê? Canhão é uma boa, né? Acho que tem um salvo aí no entreposto. Tem, mas eu já tô recrutando em outro. Força de projétil, esse daqui é perfurante, só que esse daqui é anti-grande. Tá, vou pegar o canhão normal aqui. Acabei de ver que... Arma. Master of Runecraft. Tá, vou fazer uma emboscada aqui. Nossa, esse cara aqui recruta pouquíssima gente, velho. Tá, deixa eu fazer uma emboscada aqui também. Eles não vão vir pra cá, mas... Nossa, mas o problema é que aqui ele não recupera nada. Quem que tem noiva? Quer dizer, eu precisava tirar... Você tinha... Assim, é... Eu preciso de priest. Principalmente nesse cara daqui. Eu acho que vou tirar do por enquanto aqui de você, meu amigo Torque. E vou colocar no cara aqui. Você tinha, foi boa.
É, agora recupera um pouquinho mais de tropa. O próximo turno deve liberar... quebrar fel no... entreposto pra você. É, eu tô... na verdade não tô conseguindo recrutar tudo isso. Porque demora um pouquinho, né? Ele vai recrutando aos poucos. É 2 por turno, eu acho. Aqui eu vou manter essa instabilidade por enquanto. Eu precisava melhorar aqui em cima pra ganhar mais dinheiro, cara. Perdeu a gente espancando o Henrique aí, Fritz. Vamos pra cá. Eu acho que foi mais um turno, hein? Eu queria ver esta região aqui, o que, que os caras estão fazendo aqui, ó. Ixi, os elfos estão já ali colados em você também, caçabar. É, eles vão tomar ali agora, eu acho. Acontece. É, vamos até uma meia-noite e meia, véio, só pra dar tempo de avançar um pouquinho. Vamos, vamos. Tomara que ele esteja ocupado. Ah, Arkhan, não vem não. Acessa as tropas. Cara, ele quer acessar as tropas e me pagar pra isso. Ainda não, Ifrit, porque eu não enfrentei nenhum exército dos elfos que tem dragão. Acho que eles vão deve ter atributo dela pra matar dragão dele. Recusei. Não quero tirar essas tropas. Tô batendo em guarnição com o exército matador. Pois não. Oh, mano, Cleiton. Posso ajudar agora. Mandou ele eu tomar água, Cleiton, eu não vi. Clã Angrod quer atacar o rebanho do Assombrador. Isso onde tá? Ah, tá bem longe da gente. Caravana das Rosas Azuis? Nome chique, né? Aham, uh-huh. Quem são esses caras? É a facção daquele Helmand Gorst. Não vou saber quem que é. É um necromancer que começava lá na Silvânia junto com os outros dois senhores lendários. Aí agora cada um tem seu canto. Uhum. Acordo comercial. Boa. Não mataram ali ainda, cidadezinha. Mas eu acho que tem, Vrishilha, do Leão da Crassa. Eu realmente preferia que tem. Pois eu preciso da unidade no exército pra enfrentar. Montanha dos Abucres está com Arkhan. Depois eu vou ter que voltar aqui pegar esse cara ou já meter ele a faca nele aqui. Acho que eu vou bater no próprio Arkhan daqui a pouco aqui com esse meu exército, que aproveita que eu tô nesse canto, sabe? É bom. É o Mangorsh, o senhor mais forte do Armor 3, é nada. Tá, mas agora eu tô vendo que eles estão cheios de exército, cara. For the wisdom of Valeria. For the wisdom of Valeria. Send me to vengeance. Eu vou retão aqui pra pegar essa Zarnagrund aqui em cima. Os orcs estão vindo putaços. Lord of Clan Morgrim. Vejamos. Nossa, olha isso aqui, cara. Para com isso, Cambria. Os caras não param, velho. Cara, vou ficar com 3. Ah, por que esses caras estão aqui também, velho? Só tem um jeito de parar, velho. Matando eles. É. Deixa eu dar uma zoadinha como é que tá aqui.
Ai, que carinho, recrutar quebra-ferro. Essa agora só tem outro dragão, talvez a gente ganhe outro mundo. Quebra-ferro. Ou oh, eu posso recrutar quebra-ferro aqui também. Por dois turnos. É, dois normal pra mim também. Mas eu vou recrutar quebra-ferros. Tá, dois turnos aqui. Ah, espera aí um pouco, cara. Recruta lá. E depois recruta aqui. Usa de ferronete. Opa. Tá. Guarda perpétua é forte? Perpétua. Não, é a unidade básica de infantaria dos elfos. Lord of the Glade. Aí tem a variante com escudo. É, 0-3 turno pra jogar um quebra-ferro, chatão. Hein? Felizmente, essas águas estão pra trás agora. For the wisdom of Valeria. Tá, vou ter que. Eu vou cancelar isso aqui que eu vou botar os caras andando embaixo, no acampamento, e qualquer coisa depois eu pego de novo fontes da vida. Você viu uma notificação muito peculiar nos eventos globais? Ah. Olha quem caiu em sedução. Ué? Irônico, não? Culto do prazer caiu em sedução. Top. Ai, ai. Melhorar a renda aqui. Onde der pra melhorar a renda, eu vou melhorar. Aqui. Mais um turno eu já consigo sair desse canto. Nossa, daqui, então. Esses orcs tem 4 cidades ainda? Onde, velho? Andar pra cá e acampar. Ponto de habilidade pra gastar pro cara que não tem habilidade pra gastar. Justo. E cheguei, eu acho, no lugar, hein? Da missão? Lá em cima. Aí, cheguei. Consegui um An Exception Individual. Um herói único se junta à sua causa. Quem? Malakai Makaison. E ele apareceu onde? Então, é uma boa pergunta. Do lado do Torek, lá embaixo. Ah, show. Então você ia ter que trazer de lá de cima e ia demorar. Um herói lendário. Nossa, tem uma porrada de coisa aqui, cara. Esse aí é um anão matador engenheiro que usa uma minigun. E eu tenho dirigível depois. E eu não sei em qual exército que eu vou colocar ele. Algum com muita artilharia, de preferência. Vou voltar com ele e vou colocar ele no exército do Sinho, que tá cheio de. De coisa lá. Cara, ele é muito. Muito bonitinho. Olha o tamanho da arma dele. Cacetada. Nossa, Cleitão, eu não leio japonês ainda. O cara mandou um puta texto em japonês aqui, cara. Como assim você não lê, velho? Você fala, Não, eu não leio, mas eu entendi tudo que você falou. Ah, tá. Aonde que é isso? Qatar. Onde vai ter a Copa lá, pô. Meu Deus. Pior que é verdade. Lutar contra o Tubiking é um saco, e o Harry foi brigar com dois.
Cara, eu tenho... Eu não... Eu tenho minha desculpa. Fala aí. Eu não tenho 3 mil horas de jogo. Ai, Clem, hoje você não vai atacar esses caras, velho. Não tem por que me juntar nessa briga, velho. De verdade. Tá colocando o cara lá na puta que pariu só pra entrar nessa guerra, véio. Não tem invasão no multiplayer, velho. Ah, provavelmente é possível fazer lá no Tormenta, Malakai. Inventor faz tudo, velho. Os arqueiros abandonaram e foram pegar lá o Sinho. Vai entender, cara. Qatar, a terra dos mortos. Foi perdida para os mortos. As runas são castadas. O High King move. Retake the realms. Tá deixando aqui a situação. Aqui tudo é deles, cara. Os caras fizeram a limpa aqui nos humanos, Zain. Morra, Edgar. Morra. Ainda? Eu peguei ele agora aqui, que ele colonizou minha ruína. É final feliz pra mim, atributo. Obrigado. Voltamos ao status normal da campanha. Pegar aqui para reduzir manutenção, que é bom. Tá, será que eu aguento aqui? Aumentar a munição do exército. Krink. Esse rapaz tá montando o exército na nossa cara aqui, né? Deixa não. Vou dar umas torres de cerco aí. Cara, o Arcan tá muito. Muito aqui, tipo, falando: me ataque, por favor, me ataque. Vou pedindo socorro, né? Que é mais provável na situação que ele tá aí. Cara, eu acho que eu vou meter ele porrada nesse arco aqui já. Só que eu vou envolver mais uma luta contra os caras aqui, velho. O cara não quer mais rei da tumba, né? Oi? Você quer mais rei da tumba. Sim. Vamos ver se eu vou ganhar algum atributo pra matar o dragão. Eu posso tocar de novo essa cidade aqui, ó. Porque a gente ganhou o tributo pra matar leão e matar dragão. Muito bom. Qual que é cada um? Nem vi que tinha leão na guarnição. É, não vou ver porque... Às vezes esse negócio da louco não aparece. Eu vou primeiro atacar essa cidade daqui. Vamos conquistar o que pode ser nosso mesmo, sem brigar muito. Porque daqui eu consigo ir pra qualquer canto, eu acho. It is time. By the king's command. Queria ver meu tribo. Enfim, deve dar pra ver aqui alguma coisa diferente. Eu chuto que o dragão deve dar resistência a fogo. E do leão deve dar esconder floresta. Sei lá. Onward! Cara, aqui eu vou meter minerador aqui só pra engrossar. O Arco perdeu a capital já. Eu vou como é que pegou. My anger burns bright. The axe thirsts for war. É, vou ter que lutar contra esses elfos aqui, eu acho, hein. Vitória pica, moderadas. Perco o quê? Um minerador, que não tô nem aí pra ele. Nossa, velho, que isso? Não, é minerador antiguinho ainda. Nossa, mas ele é um minerador honesto, velho. Cara. Toma ali. Caraca, eu não me importo, velho. Cacete.
tá. Esse é o herói de vocês? Era o ouro. E ainda peguei ouro de juramento, hein? Liberagem do bombardeiro. Tá, vamos colocar isso daqui. Eu gosto de escudo. Ataque 6. Resoluto, vamos de investida não. Vou colocar mais defesa pra você. Pulando ferro e fogo, vindo lentidão. Reconhecimento. Se bem, tira esse bagulho aqui. Faz que level 3. Que eu preciso liberar obsidiana. Na verdade, que é ferro, né? Não, é obsidiana mesmo. Tô precisando de obsidiana. Tira esse. Pode deixar o altar bacana. Irônico que eu peguei esse daqui dos matadores e tem um altar dos matadores nela. Justo. Tá, esses caras vão vir com tudo em cima de mim aqui, hein? Tô chegando aí já, velho. Eu estou aqui. Cadê eu? Estou aqui. Uhum. Tô falando dos caras de Kemri aqui, eu vou abandonar essa cidade de fontes da vida eterna. Abandone, rapaz. Aqui não vai rolar, não. Recue agora para vencer depois. É, eu vou pra Caçabara aqui embaixo e depois eu volto. Essa cidade aqui eu não vou conseguir segurar nem a pau. Você sabe que eu lembrei que é super importante? Sabe onde tá o vaso do Bastador Samurai encarnado? Sei. Eu sei, amigo. Você acha que eu não anotei isso? Você sabe, Harry? O quê? Onde que tá o vaso que te deram pra selar o boss estranho na Tugas? Eu não. Não? Era bom eu saber? Ah, talvez, né? Bom, tomara que alguém saiba onde que tá. A pessoa que sabe tá com ela, viu? Justo. Mas ela não tá em condições de falar. Justo. Olha o Ikt. Ah, eu matei o que tava aqui já. Agora o sonho é pra isso aí, até chegar aqui de novo. Eu vou ajudar essa seita de Sigmar. E depois vou anexar. Klangrus quer atacar todo mundo, velho. Mas ele não se mexe. Ah, ele tem um aliadão aí do lado, né? É, tá fácil, né? Declara guerra e deixa ele fazer tudo. Mas é onde eu tô indo, Tom. O Thorgan tá indo pra lá. Zarnagrund. Pois não, custódio de Jade. Acordo comercial. Tá. Os caras atacaram o povoado perdido e não deu nem deu ataque de defesa nem nada, cara. Devia estar sem força nenhuma. É. Nossa, tem Vitória orc ainda. Pírrica, tem orc ainda. Tá, deixa eu ver como é que tá o exército dele aqui, que eu acho que vou ficar nessa luta de vai ou não vai. Nossa, os caras tão com... É, tá complicado ali. Ah, vem pra cá. Puta caravana do meu lado, é brincadeira. Né? A tentação, ela passa na minha frente. Sabe que eles viram pedra com o passar do tempo, os magos deles? Sim. O mod dos Anões do Caos fazia isso antes. Mas se eu usava eles, eles iam evoluindo pro estágio de virar pedra. É mais legal.
Tá, eu vou sair daqui, não vou bater nos caras aqui agora. Eu tô com muito problema aqui na minha região. Certo, Zang? É, tô vendo, amiguinho. Quer dizer aquela famosa frase do seriado Todo Mundo Odeia o Chris. Cara, ainda bem que eu não sou você. É muito bom, né? Yes. Tá, vamos recrutar todo esse povo aqui. Eu vou dar a porrada nesse cara aqui já agora. Maciço de granito. Acho que eu consigo ver o atributo agora. Fá. Tá, vamos ocupar aqui. Província garantida, tesouro de juramento. O cara vai pegar aquela cidade ali no canto. Clareira da perdição. Tá, aqui. Vou colocar um negócio de dinheiro. You will regret this. Watch your orders. Mais habilidades. Doido dente sangrenado, não vou fazer isso. Opção. Essa é basicamente de matador. Coisers. O meu aqui de. Que tá lutando no. Em Libaras. E esse aqui? Nossa senhora, que até os bichos. É. Onward! Vamos atacar os caras, né? Dizem que você viu aquele mod do 2 que deixa todas as capitais com muito espaço pra construir. Eu acho isso desnecessário, velho. Agora eu consegui resolver minha situação aqui, Zan. Acredita nisso? Então vai embora. Não, calma, não é bem assim também, né? É, tem uma luta pra fazer aqui, mas acho que eu vou deixar pra fazer outro dia, que vai demorar esse vídeo. Uhum. Só deixa eu terminar aqui de. Deixa. Upar os personagens. Antes de terminar, eu salvo. Que aqui eu consegui lidar com os caras, mas os caras tem bastante tropa aqui embaixo, ó, tá vendo? É aí que eu tô indo. É. Eu tô... É que eu consegui aqui. Fechar eles aqui também, ó, com dois exércitos, tá vendo? Uhum. Quem tá lascado lá embaixo é o Sim. Kemri que tá azedando todo mundo aqui agora. Herói não se moveu. Se move, herói. Melhoria de povoado. Tá. Aqui eu não quero melhorar, eu quero dinheiro. E aqui. Tá sendo melhorado, aqui a gente tá recrutando normal, né? Tá. Vou ter que atacar aqui embaixo também. Construção danificada. Desgraça. Fechou, pode salvar aí. Ok. Ok.